Nossa. Eu tô suando. E aí? O que que você tá fazendo? Lavando arroz. Paula? Lavando arroz? Agora? E ali na sala? Ele não vai sair dali. E com você lavando arroz, ele não vai sair dali mesmo. Então deixa ele ali. Deixa ele um pouco mais aí. Como assim? Deixa ele um pouco aí. O que você me sugere? Ué, se livrar dele, né? E aí você já aproveita pra pegar suas coisas e ir embora. Eu acho que quem deveria ir embora é você. Como assim? Seria muito fácil pra você, né? Eu saio, você entra. Paula, eu não vou nem responder você. Você tá surtando. Ó, tô mesmo. Porque ele olhava pra todo mundo, menos pra você, né? Paula, Nem tinha como ele olhar pra você, apesar de que você queria. Hã? eu não sei Confesso. do que você tá falando. Sabe? Sabe sim. Você queria ele. Você não estaria aqui pra me ajudar se não fosse pra ficar perto dele. Ele pegava todas as mulheres que ele podia. Agora você fica louca, eu venho aqui ajudar você a resolver essa bagunça Olha toda. só! Eu, louca? Eu não fiz nada. Nós fizemos nossa bagunça. Mas agora não importa mais. Você queria ele, não queria? Admite? Eu só admito se você admitir. Eu fiz a minha bagunça. É, eu queria ele. E aí, o que que a gente vai fazer? Vai lá no meu quarto e pega um saco de dormir. Um saco de dormir. É, pra ele. Depois eu vejo o que eu faço. Vai. Vamos lá agora. Pois é. Pois Cris, o que que eu faço com você, Cris? eu não sei. Me diz você. Eu te amo. Eu sei. Eu te amo, mas você? Tudo isso é bem mais forte que você. Quando seus demônios chamam, você não tem controle. Eu sei. Eu tentei. Eu juro que eu tentei. Os seus demônios gritavam, eu tentava expulsar todos eles, mas eu nunca consegui. Nunca. Me dói ver você sair e se destruir. Me dói ver o que você faz com você. Muito.
Dói muito. Quantas chances você desperdiçou por causa da sua loucura? Seu chefe, seu sócio. O que tem eles? Você sabe, Cris. Você nunca perdoou ninguém. Foi a mulher do chefe, a filha do sócio. Eu percebia tudo. Eu sempre vi tudo. Como eu queria acreditar que as mulheres que você pegava por aí eram feias, ridículas. Acredite. Ia ser bem mais fácil pra mim. Mas não. Eu conheço você. Eu sei o quanto você é seletivo. Eu conheço seu gosto. É. Até que elas davam pro gasto, se fosse verdade. Não começa. Para. Chega. Nunca me incomodou você sair e sumir um final de semana inteiro. O problema eram as mentiras. Pra que mentir? Eu tô aqui, não tô? Sempre estive. Sempre vou estar. Independentemente do que você faça. Eu sabia de tudo e nunca parti. E olha que eu já pensei tantas vezes em ir embora. Mas ir embora seria o mesmo que matar você. Matar a gente. Todo fim de relacionamento é uma morte, não é? Eu não queria isso pra você, Cris. É por isso que eu não parti. E nem vou partir, eu não vou embora. Você tá certa. Se não fosse pelo Márcio... É. Ele deu um empurrãozinho, né? É. Mas agora tá tudo bem. Acabou. E eu não vou embora. Nem eu. Yourself, please don't make a sound now. You can have.